Na minha adolescência, quando eu cursava o ensino médio, eu sempre ia para o Pelourinho, sempre ia para o centro antigo fazer pesquisas, comprar material para as experimentações, enfim. E eu lembro que todas as vezes que eu passava na porta do museu da cidade, eu era atraído a entrar e ficava horas observando aquelas imagens daqueles orixás. Eu não sabia que 20 anos depois, né, eu receberia essa missão que era de trazer à tona de novo essa emblemática exposição que foi inaugurada na década de 70, né, fruto de uma pesquisa de Dona Eliette Magalhães, né, e que aqueles orixás, né, que foram esculpidos perfeitamente com uma riqueza de detalhes absurda, assim, como esse grande artista, o Alessi Azevedo, como ele conseguiu exprimir toda a riqueza de expressividade que os orixás possuem. Eliette Magalhães cria o Museu da Cidade e encomenda com Alessi Azevedo, um artista e cenógrafo, esculturas dos orixás para fazerem parte do museu. Alessi não era de Candomblé, então ele vai ao terreiro do Gantuá e passa a frequentar para aprender um pouco sobre a história do Candomblé e dos orixás. Além disso, as filhas de santo da casa também posaram em estúdio para que ele pudesse criar os rostos que hoje estão retratados nessas esculturas. O resultado disso foram 14 esculturas feitas de papel machê em tamanho real representando orixás, mais uma escultura em papel machê em tamanho real representando a Irmandade da Boa Morte. Hoje, no Espaço Cultural da Barroquinha, a gente conta com alguns totens também, com objetos que representam outros orixás que não foram retratados nas esculturas, como algumas ferramentas feitas por Zé Diabo, que é um grande ferreiro e artista da cidade, como algumas paramentas, acessórios dos orixás que foram cedidos pelo terreiro do Gantuá. O trajeto também conta com a fonte da Oxum. Bom, outro ponto muito interessante da exposição são as vestimentas dos orixás. Na década de 70, essas vestimentas foram feitas junto com as pessoas do terreiro do Gantuá e a supervisão de Mãe Menininha do Gantuá. Conta-se que a primeira vez que essas esculturas foram vestidas foram pelas mãos da própria Iola Orixá. Dessa vez, as roupas foram novamente feitas junto com a comunidade de terreiro do Gantuá. São os grandes ícones da nossa cultura da Bahia, são os nossos orixás. E esse artista maravilhoso, que era um grande cenógrafo, Alessi, ele disse que faria sem problema nenhum. E ela encomendou e esses orixás ficavam na sala da frente do Museu da Cidade, que ficava junto à casa de Jorge Amado, no Pelourinho. Era um dos locais mais visitados da cidade. Mas, enfim, foi desativado e eles estavam guardados. Quando o pessoal teve a grande ideia de fazer essa exposição e o local não poderia ser melhor do que a Barroquinha. E me chamaram porque eu participei da montagem da exposição lá no Pelourinho. Sabia que Eliette tinha falado com uma menininha e quem vestiu foi o pessoal de lá do terreiro do Gantuá. Então eu aceitei de imediato, achei fantástica a ideia. E tomara que vire uma coisa que seja permanente, porque esses orixás não podem ficar guardados. Para mim, em 2017, quando do surgimento da Gerência de Equipamentos Culturais da Fundação Gregório de Matos, veio para minha responsabilidade a Casa do Benin, juntamente com o acervo do Museu da Cidade e com a possibilidade, né, de trazer de volta a exposição Orixás da Bahia, que tinha acabado de passar por um trabalho de restauro do professor Zé Dirso, assim, um trabalho também muito primoroso de restauro daquelas esculturas. Eu não titubeei. Imediatamente eu busquei formas de viabilizar
junto com Fernando Guerreiro, junto com outros parceiros que vieram surgindo, como a produtora Dea Márcia, que foi fundamental para reconectar essa exposição ao terreiro do Gantuá, né? Já que a história conta que foi mãe menininha, né, quem deu toda a base religiosa, toda a base de pesquisa para o Alessi esculpir as esculturas e Dona Eliette Magalhães montar a exposição no Museu da Cidade lá na década de 70. E ele fazia assim, ele esculpia primeiro em barro, do jeitinho que ele queria que fosse o resultado final. Depois ele dividia o barro em quadrantes, com fichas, assim, pedacinhos de papelão, eu acho, mas bem fininhos, né? E dividia em quadrantes para fazer os moldes. Ele, depois que dividia em quadrantes, ele colocava gesso, ele jogava gesso, até que preenchesse todas as entranhas do barro, da escultura do barro. E depois que o gesso secava, ele tirava esses quadrantes de gesso, esses moldes. Ele passava na parte de dentro um papel machê que ele preparava com pedaços de papelão de caixa, que ele deixava de molho em água. E com uma goma caseira, dessas que acho que se faz com polvilho, ele colocava o papelão, colocava, ia passando a goma, colocava a goma, colocava o papelão por dentro, pela parte de dentro do molde, né, do gesso, e deixava secar. Muitas vezes eu lembro da gente lá em casa descer, né, pra parte que era uma casa, e aí pra parte que era o ateliê dele, e tinha assim uma fogueirinha, ele às vezes acendia uma fogueirinha pra secar mais rápido, pra esquentar e secar mais rápido, e colocava os moldes de gesso com o papelão já grudado e tal, em volta para poder secar. Quando secava, ele tirava, puxava aquilo dali, acho que às vezes tinha que usar uma faquinha, alguma coisa assim, cortava as beiradas e costurava tudo junto. Costurava tudo junto e fazia, e aí estava a escultura reproduzida em papel machê. E aí vinha a pintura por cima, né, com os detalhes finais. Lembro também de uma escultura de um escravo, acorrentado, de cócoras, assim, sentado no chão, na verdade, mas com os joelhos perto do peito. Lembro bastante dele fazendo essa escultura, lembro bastante dessa escultura em barro lá em casa. Bom, além dos orixás, eu lembro que ele fazia muitas máscaras para carnaval e para as peças de Manuel Lopes Pontes, que a gente sempre chamou de Tio Manuel. Tio Manuel Lopes Pontes fazia peças infantis, bonecos, animais e tal. E meu pai fazia as máscaras também, né? Tamanho grande para a pessoa usar, com essa mesma técnica. Durante 5 anos, tive o prestígio, tive a honra de secretariar a doutora Eliette Magalhães. Os Orixás da Bahia foi um projeto criado por Eliette Magalhães. Ela teve orientação de antropólogos, de Dona Menininha do Gantuá, de autoridades do Candomblé, de Jorge Amado, de muitos intelectuais, e ela convidou o artista Alessi Azevedo para fazer os orixás com as expressões, com o espírito do orixá. Então, quando a gente entrava na sala dos orixás, nós tínhamos ali todas as características do orixá na expressão, as roupas todas de rechilhê, bordadas, os equipamentos feitos por Claudemir Menezes, que era um dos melhores artesãos de candomblé do mundo. Falar de Eliette Magalhães, falar de orixás da Bahia, é exatamente uma honra, é um marco da cultura afro-brasileira. Minha avó era uma pessoa fantástica, à frente do seu tempo. Inteligente, dinâmica, ousada, tinha uma identidade fortíssima, uma energia para o trabalho como poucos. Na verdade, ela não parava quase nunca. Essa sede que ela tinha pelo conhecimento foi o que fez com que ela viajasse o mundo inteiro em busca desse conhecimento sobre novas culturas, sobre arte, mundo afora. A criação dessa exposição no antigo Museu da Cidade foi com certeza um marco histórico importante para Salvador. Minha avó
né, naquele período, teve ali a orientação de vários antropólogos, da própria menina do Canduá, de várias autoridades do Candomblé, do Alessi Azevedo, e criaram ali essa exposição. Com certeza, minha avó, hoje ao lado de meu avô Jair Magalhães, estão muito felizes, contentes, porque tudo aquilo que minha avó fez, de batalhar, de lutar, de doar sua energia para que as futuras gerações tivessem acesso a um conhecimento, um legado de cultura, isso não foi em vão. Toda a nossa família sempre foi muito influenciada por minha avó, exatamente para que a gente pudesse estar sempre buscando se aprofundar em todas as culturas, conhecesse novos pensamentos sobre arte, sobre tudo. Ela queria que a gente pudesse olhar com o olhar dos outros olhos, né? Pudesse ter a profundidade de entender os outros pensamentos, a diferença de opiniões. Isso sem nenhum tipo de preconceito, que hoje eu consigo enxergar com muita clareza a importância disso nos nossos dias. Eu, que naquela época do Museu da Cidade era bem pequeno e adorava entrar ali no salão dos orixás, e realmente isso me marcou muito. Eu adorava entrar ali naquele salão. Realmente eu fiquei fascinado, porque as expressões eram muito fortes. Eu achava, como era pequeno, achava aquelas esculturas, os orixás enormes. Então isso eu fiquei fascinado. Trazer de volta a exposição Orixás da Bahia, com certeza outras crianças e adultos também vão poder passar por essa experiência, ter essa experiência que eu tive quando criança. A Igreja da Barroquinha, atual Espaço Cultural da Barroquinha, é um monumento histórico. E a trajetória desse espaço é diretamente ligada com a fundação do Candomblé Quieto Soteropolitano. Então ter hoje esses orixás ali presentes, com as portas abertas, com os atabaques ressoando, significa uma possibilidade de remontar, de recontar, ressignificar e honrar uma história que é muito mais antiga do que a própria exposição. Mojubá, eu sou Yalorixá Jaciara Ribeiro, sou Yalorixá aqui do Axé Abassá de Ogum, e é com muito amor e carinho que eu venho comunicar da importância, né, de uma exposição no espaço da Barroquinha, exposição Orixás da Bahia. E eu tive presente, visitei essa exposição, e eu queria falar da importância de um espaço desse, né, tendo essa exposição ofertada para toda a comunidade do estado da Bahia e de quem vier, né? Eu queria dizer que é muito importante um espaço como esse ofertar, né, à comunidade a exposição dos orixás da Bahia, a do pé. Eu acho que essa exposição, ela tem uma importância política, estética, ancestral, né? Toda vez que eu entro naquela sala e vejo os orixás ali montados, vestidos, me lembra muito da importância das narrativas pretas, né? Me lembra muito da importância que aquela região da Barroquinha tem para o que a gente chama de candomblé, né? Para a fundação do candomblé. Então, ela é uma exposição emocionante, a volta dela ali ocupando aquele espaço da Barroquinha, porque no momento que a gente está com tanta violência, com tanto discurso de ordem, de ódio, a gente tem uma exposição dessa também afirmativa, né, nos ajudando a pensar e refletir o combate do racismo religioso. Então, toda vez que eu estou ali apresentando um espetáculo, eu gosto de, antes de começar, ir lá, entrar, ficar ali naquele silêncio, escutando aquela música, olhando para aqueles orixás, pedindo minha bênção, pedindo o fortalecimento, pedindo que a gente sempre não esqueça, né, que essa terra, a Bahia, ela tem mão preta, mão negra na sua história, na sua constituição. Então, se esse visitante, ele não conhece o candomblé, não sabe qual o domínio de cada orixá, porque o orixá usa tal cor, tem tal vestimenta, paramenta, a exposição, ela exerce uma função pedagógica. Ela está lá para ensinar o que é o candomblé, para desmistificar o preconceito que se tem sobre essa religião. Já para aqueles que conhecem o candomblé, são candomblecistas, cultuam os orixás, a exposição, ela exerce uma função de empoderamento.
Aquele candomblecista, ao chegar em uma instituição e ver o seu orixá ali representado, vestido, com as ornamentas, ele vai se sentir empoderado. Até hoje, o candomblé, ele é uma religião que sofre por causa do nosso racismo estrutural. Então, a exposição, ela tem essa função de empoderar esse candomblecista para conseguir cada vez mais defender a sua religião, defender a sua prática religiosa, se fortalecer, exerce esse papel pedagógico para aqueles que não conhecem o candomblé, assim contribuindo no combate ao racismo estrutural, ao racismo religioso. A gente escolheu uma data muito emblemática para trazer de volta a exposição Orixás da Bahia. Ela foi reaberta no Espaço Cultural da Barroquinha, e aí também tem uma simbologia muito grande. Esse espaço que, segundo a oralidade, é na região onde está o Espaço Cultural da Barroquinha, que foi plantado o axé do primeiro terreiro de matriz Queto, e de lá saiu, surgiu o terreiro da Casa Branca, o terreiro do Gantuá e o Poa Funjá, né? Então nós escolhemos o dia 21 de janeiro, que é o dia de combate à intolerância religiosa, para poder trazer de volta a esse espaço sagrado, que é o Espaço Cultural da Barroquinha, essa exposição que é muito emblemática, que é muito forte, muito potente, e é um trabalho de revitalização dessa ancestralidade presente naquele espaço, juntamente com a recuperação da fonte de Oxum que existia na lateral, né, da antiga igreja, né, e que, segundo histórias belíssimas, aquela fonte era quem alimentava, a água daquela fonte alimentava, né, muitos terreiros, muitas pessoas de terreiros diversos vinham pegar água para poder fazer as suas limpezas, os seus ossés. Foi com muita alegria que eu recebi essa missão e que pude contribuir para devolver no Espaço Cultural da Barroquinha essa exposição tão significativa, tão forte, tão potente de valorização da religiosidade e das culturas afro-brasileiras. E Arawara, Orixá Ilê Ova Iraújo. E Arawara, Orixá Ilê Ova Iraújo. Tobi Onijê Ova Tote Ova Toto Aro. Oba to e to ni oba wa to Shango to ni oba to e to ni oba wa to Shango to ni oba to e to ni oba wa to E arawara Orixá ilé oba ira ojo E arawara Orixá ilé oba ira ojo tobi onijé oba tote oba toto aro Xangô creni oba to eto ni oba lado Xangô tori oba to eto ni oba lado Exé kao kabi esile kao um ejinko meu orixá moba Xere walado mungo xambi de coxé para xébora Kabi esile alararu xambu. A reabertura dessa exposição, ela tanto fortalece os vínculos do Espaço Cultural da Barroquinha com as culturas ancestrais, quanto presta homenagens a essas pessoas que viabilizaram a existência da exposição Orixás da Bahia, né? Como a dona Eliette Magalhães, que além da exposição também foi autora de um livro belíssimo de pesquisa sobre os orixás, e o grande artista Alessi Azevedo. Nós prestamos nesse vídeo e nas nossas ações de valorização da exposição Orixás da Bahia uma imensa homenagem.